Pra subir, gente. E daí não subia, não teve freio pra segurar, pra ela parar. Aí voltou tudo pra trás, aí tombou a última carretinha, ó.
Bom dia. Ele que vai tirar o caminhão? Ele que vai tirar? Ele vai tirar a carga. Ah, tá. Vai tirar a carga. Pesado. 50 mil. Só que estourou o cuicão de freio, né? Eu tava lá em cima, lá. Ah, você é o motorista? Lá no pé do, metade do pé do muro lá, sabe? Aqui em cima, nessa daí, direção. Nós tava em três, tem até, eu acho que uns 4, 5 lá da Lanzetto, lá no posto. Aí nós paramos lá em cima, lá. Eu parei atrás, mas parei longe, só que parei longe. Aí, segurei no freio, tava tudo normal. Eu até tinha parado pra trás lá, pra dar uma olhada no caminhão. Tava tudo normal, estacionário funcionando tudo de boa, cara. Quando eu desço ali, eu parei uma distância, quando aqui lá não tem o caminhão assim do outro, da firma. Caminhão estacionário puxado, tudo, acendeu a luz de freio. Falei, tem coisa errada, falei para os piar na rádio. Falei, não vá, perigo que eu vou. O caminhão tá começando a descer, tá sem freio. Só descendo. E veio, eu falei, sai da frente, não deu, não largue. Eu larguei. Ele chegou ali, do jeito que ele chegou ali, que daí ele secou o ar de tudo. Ele não engata a marcha, não larga neutro, não faz nada. Ele deu neutro. Ficou, e daí ficou na 9. Eu subi até aqui. Aí ele voltou. Aí te dá o pânico. Pensa no susto. Um susto? Te dá o pânico, você se afirma em tudo. Freio, estacionário. E nada segura, né? E daí ele veio. Daí ele jogou a traseira dele aqui, a outra foi pra lá, daí ainda bem, cara. Se ele cai aqui pra dentro. Meu Deus, ali é um beiral, né? Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Jesus amado. Eu fiquei com medo de passar aqui, de deslizar. Eu fiquei com medo de deslizar aqui. É. Desliza aqui pra baixo. Aqui, ó, gente. Ó o beirão. Você tá doido. Deixa eu passar aqui. O que que é isso aí? Adubo? Ah. Vou remover a carga ali. É. Adubo e bag. Tinha um bag. Brasil Central tombado com adubo também, só que bem lá pra trás, lá. Antes do novo progresso. Desce pra cá que eu acho que vai cortar aqui esse caminho. Ah, pouco. Meu Deus! Deus livre! É, porque esse morro aqui é pesado pra caramba, né? Pra subir, né? Tchau! Deus abençoe, tá? Obrigado, você também. Vamos ali, ó, descer, gente. O famoso morro do Pix, bom dia. Esse morrinho aqui é. Pra nós é temido, né? Que a gente não é acostumado com tapetão caipira. Tem gente que é acostumado, né? Mas pra nós, olha. Ai, você que tava pegando, não. Ah, é só o. Gente, olha só. Poeirão. Meu Deus do céu. Você que tava segurando o trânsito lá em cima? Acho que não, é ali mesmo. Dá certo aqui, todo mundo ali mesmo. Vambora, ele veio. 12. Meus amigos e minhas amigas, tudo bem aí com vocês? Comigo tudo chique, bacanizado, graças a Deus. Palco do momento, Rurópolis, né? Aqui eu acho que pertence a Rurópolis, no Pará, gente. Nós estamos aqui. Não é uma marca tudo aqui, parece. Ah, engole o caroço aqui. Eu já engoli já com promessa. Tive que voltar pra trás a barranca aqui que não subiu, não, ó. Não, tá aqui, tá aqui, boa. Ele tá de quinta aqui também. Pode ir. Ela tá na quinta aqui, né? Que bom. Ah, tá querendo apanhar, ó. Tem que voltar mais. Gente. É só depois que eu falo que a gente já tava. Rurópolis, aqui, Pará. Eu fui reportando aí pra vocês, né? Gente!
paro, não, tem como? Aí como é que faz pra subir? Tá apertadinho os trem aqui, mas passa de boa. Só pensa na fome que eu tô, hein? Torada de fome. Caramba. Mas tá bem aqui. Vamos ver se vai dar. Tem espaço pra chuchu, ó. Aí. Por no R da manobra. Vendo pelo retrovisor? Aqui não vai pegar. Pera aí. Não sei, daqui eu tenho a impressão que vai pegar. Não vai, passa mais. Vai na coxa frente e vai no matradão, pô. É, porque tá. Olha, ela tá justinha ali. Tá vendo? Então vou ter que jogar. Mais aqui. E reto. Senão a gente pega o baú. Aí dá bem, ó. Aí. Agora deu boa. Pensa. Olha isso aqui, ó. Vai embora, tá longe aqui. Pode ir embora que tá longe. Pode vir. Pode vir. Pode vir assim. Pode vir assim. Pode ir embora. É só tentar ir na reta, hein? Opa, tava mostrando o que ali pra vocês? Gente, ó, na medida. Só que tem que ser sempre na calma, na cautela, pra poder fazer uma manobra dessa, ó. Sempre devagar. Pense, olha. Fininho. Vai, vai. Pode ir mais. Vai. Vai, achei. Tá bom já. Show de bola, ó. Só o miúdo da pipoca. Gente. Já fui chegando. Já deu tudo ok, né? Chique, bacanizado pro lado de cá. É, lavei roupas, pense. Já secou, porque nós estamos com 30 graus. Eu tô até com o príncipe ligado aqui, gente, porque tá calor, viu? Cê tá maluco. Tá gostosinho. É tudo que eu gosto, viu? Esse daqui eu acho que é, eu lavei agora há pouco. Esse aqui também. Tem que deixar. Deu, ó, lá deu tudo certinho. Lá no Morro do Piche, né? Igual eu tava reportando ali pra vocês. Hoje pela manhã, né? Aquele cargueiro lá já retiraram de lá, tá tudo liberado. Então tá tudo. Ó, só o meio da pipoca agora. Dá pra passar tranquilo. Eu fiquei com medo
daquele, quando a gente passou na lateral ali, né, naquele beiral, não sei como que vocês chamam, mas tava com medo que desbarrancasse. Se desbarrancasse ali, né, Deus o livre. Tá com mau contato. Fiquei com medo que deslizasse, sabe? Barro, né? Deus o livre. Agora, gente, olha, já fiz muita coisa, fui no salão, já matizei as madeixas. Só a unha, pra variar, não deu, porque a manicure tava assim, olha, eu não consegui marcar antes, né? Não pega a área de celular. Aí, mas tá bom. A hora que a gente pegar o trecho ali, a gente faz a estrada, né? Vamos ver se der também, porque olha quanto tempo que eu tô prorrogando. E então, gente, então eu vou desligar isso aqui, porque já tá tempinho já ligar. Aí. Descansar agora, gente, quero aproveitar, né? Porque eu tô assim, bem empregadinha, sabe? Cansadinha. Que quem lavou um mundo de roupa, isso aqui era o segundo varal já. Eu lavei um mundo de roupa aqui dentro, aqui. A gente chama de Big Brother, que é bem a casa, né? Que tem uma casa que a Bertolini alugou. Isso eu tô reportando para os novos inscritos. Porque tem, né, tem no canal, tem gente que assistiu e tem gente que não assistiu ainda. Então, foi alugada uma casa onde a gente fica, né? Todos os motoristas ficam junto nessa casa. Você pode cozinhar, tem chuveiro, tem cozinha, tem churrasqueira, tem o tanque ali para lavar roupas. É uma casa, gente, uma casa onde a gente pode, né, usufruir dela. Então, acabei lavando toda a roupa, tudo que eu tinha para lavar. Lavei tudo, já secou, só ficou essas pecinhas aqui porque eu tava usando. Aí derrubei uma aqui que eu tenho que lavar amanhã de novo. E aí já tá tudo seco, pronto já pra nossa próxima viagem aí. Então amanhã nós vamos sair pra viagem novamente. Então por isso que eu dei, olha, um corre aqui pra deixar tudo já ok, né? Porque organizar, tentar organizar, eu tento organizar amanhã porque eu sou péssima nisso. Mas limpinho tá, viu? Tá tudo cheirosinho. Então, gente, então é isso aí. Amanhã eu vou reportando pra vocês, né, o que, que vai acontecendo aí no decorrer do dia. Preciso descansar agora porque amanhã tem mais, né? Não percam um dos nossos próximos capítulos aí da nossa novelinha da vida real, tá bom? Então que Deus abençoe a todos. Muito obrigada aí pela companhia. E amanhã tem mais. Não percam, hein? Beijo, beijo e fiquem com Deus!